O vídeo já abre com o Daniel batendo falta. Ai, ai, ai. Hoje o vídeo é essa patifaria. Caralho, pra fazer uma massagem no Júlio precisa de duas mãos pro trapézio. A gente gasta um convidado desse patamar, dessa estirpe, com essa bobeiragem. Lembrando que eu que me convidei pra participar. Sou uma puta barata. A gente vai simplesmente começar essa brincadeira. Esse aparelho não dá choque. YouTube não precisa tirar monetização, não precisa restringir o vídeo. Não é choque. Tá duro, um aparelho de massagem. Perfeito. E lembrando também pra você não fazer essa merda em casa. Começar essa brincadeira. Opa! Ei! Ó, é isso aqui que acontece. Aí a gente vai tentar tomar água. Isso aqui é só pra mostrar. Ai! Ai! Tá estranho. Ai! Vai mais. Ai. Eita, porra! Peraí, olha aí. Cara, esse bagulho é bizarrice total, né? Eu fui apresentado a esse negócio aí através de um amigo. Qualquer foda, né? Qualquer coisa que eu falar sobre ele aqui, vocês já vão. Mas enfim, eu fui apresentado a essa brincadeira através do meu amigo Chico Moedas, entendeu? Mano, a gente ficou igual idiota. Uma hora ali tentando vencer esse brinquedo, mas é impossível. Impossível. O bagulho realmente é do mal. Aí peguei ficou legal, só o dedão não, do meio. Você tá despicando com o dedão? Vou dar o dedo no meio. Não. Como é que você conseguiu enrijecer ele? Enrijecer. Opa, alô? Alô? Imperando a mesa. Parece meu tio Urias que morreu de alcoolismo. Tio Urias, onde tiver que esteja, você era o cara. Eu não entendi porque você chegava com a cara ralada. Onde estiver que esteja. Vai, calma, concentra. Tentando tomar, é difícil. Vai. Olha o dedinho esticadaço, irmão. Cadê? Deixa eu devolver pra mesa agora, tá difícil devolver pra mesa. Opa, aí. Olha lá, ele tá sendo joia, olha lá. Bem demais. O cara faz show pelo Brasil inteiro, vem pra cá. Pra tomar choque. Só apertar mais. Aperta mais. Eita, caralho. Vai, vamos lá, vamos lá. Não, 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 vontade. Eu achava... Eu sou teimoso, tá ligado? Então eu achava que era todo mundo junto pra fingir que tava passando por isso e fazer graça pro videozinho. O bagulho realmente... Não tô à vontade. Não tô muito à vontade. Vai no coração. Mais, aumenta? Mais, é no dezinho, tá dezinho, tá no... Olha lá, tá começando a mexer ainda. O 10 é o bom. Alô? Desbica? Vai 20, 19. Você consegue? Vai trazer pra nós? Vamos ver. Opa. Vai. Alô? Olha lá. Imagina se eu sou o Harry Potter. Dando feitiço assanhado. Um gacho leviosa. Opa. Ih, eu achei que tava zoando. Vai temperar mesmo. Olha lá. Oh. Mano, ele tá trazendo pra dentro, cara. Caralho. Isso me dá muita agonia, mano. Que isso? Ele não consegue segurar. Mano, ele tá concentrado, velho. Mano, ele eu tô ficando triste comigo, porque eu tenho que conseguir fazer isso. Acredita. Isso. Opa. Calma. Ai. Opa! Vamos! Calma! Vamos. Ai. Valeu. Ah, você conhece esse cara? Esse aqui é um dos maiores talentos também que surgiu aí. É uma das maiores revelações da internet brasileira. Você sorri com os olhos, príncipe. Obrigado, são seus olhos. Uma pele hidratada com pêssego. Qual que é o nome dele? Ixi, ele é famoso, viado. Não, o Brasil conhece o cara. Qual que é o nome dele? O nome dele certinho, eu não sei não. Sempre tem uma música boa do caralho, aquela lá que fala assim: é dentro da Hilux. Não tem o zap dela. Vindo embaçando e o cara não pegou o WhatsApp da minha. Aí é foda, cara. Já faz a parte 2 da música que chama ele. Esse cara, ele ganha o Brasil com essa simplicidade. Que ele não conhece ninguém. Isso aqui é o tio do Júlio. Ó, aí você vai ver. Mas, ó como ele comete cada garfo. Tá jogando um beach tênis, viado? Não sei nem que porra é essa. E por que você tá com o boné do beach tênis? Não tá entendendo? Ele achei bonito, falei ah. Falei ah. Vem demais, é isso. Calma! Ó, segura! Tá vivo! Desbica. Peraí, cara, doido. O dedo dele empurra o copo. Calma, traz o copo pra você com o dedo. Mano, vocês não tá o outro. Isso! Aí, pegou! Vai com calma! Pega com a mão agora! Fecha a mão! Calma, olha a fisionomia, ele tá concentradíssimo! Põe a boca lá perto! Caralho, isso aí foi só uma introdução, porque a gente vai fazer... Essas pessoas deslocadas da realidade é muito bom. Pô, mas eu te faço a pergunta, Alex, será que ele é deslocado da realidade ou, porra, ele realmente presta atenção no que interessa pra ele? E talvez o que pra gente é bizarro não saber, pra ele, foda-se, entendeu? Qual a visão que eu tô falando?
Chutes com massageador. Aqui tem vários lugares do corpo. Palco, bunda. Ai, que susto, cara. Hã? Palco? Cu? Palco, bunda. Não, cu não, não vai poder. Não, cu. Como assim, cara? Tô brincando. É braço, é coxa, são lugares ali. E a gente vai tentar fazer o gol com o se tremendo inteiro. Bora pro vídeo? Dá o like por MC Daniel, mano. Que presença ilustre. Uma salva de palmas. Ratinho! Tamo aí, junto, soltos, perdidos, tá bom? Juntos somos mais fortes. Você tem coragem de amar uma mulher livre? Ok. Foi uma reflexão foda, mano. Uma pra casar, uma pra jantar e a outra pra jogar bola. Paulo Oliveira, Anitta... Lecha. E Lecha. Ele mesmo já falou. Lecha. Tá, então você tem que escolher desses três nomes. Uma pra casar, uma pra jantar e uma pra jogar bola. Lecha pra casar, Anitta pra... É o quê? Jantar e jogar bola, sobrou. E a outra? Quem é a outra? Paulo Oliveira. Quem é Paulo Oliveira? Calma aí. Vai. Não, tem que ser uma que ele conhece. Juliana Junlin. Juliana Junlin. Junlin. Juliana Junlin. Que isso, caraca. É, a Alexa casa. E Juliana Junlin pra futebol. E a outra é pra quê? E ele jogar bola. Ele quer jogar bola com a Juliana Chun-Li. O cara jogou uma atriz internacional pra jogar bola. E a Anitta pra almoçar, pra jantar. Pra jantar, você ia pedir o quê? Pra vocês dois jantarem que ia ser gostoso, você acha que ele ia gostar, assim? Mocotó e farinha. Grande demais, moleque. Anitta, você tá convidada para comer mocotó. Ué, tem um moleque aqui de Niterói, mano, que namorou uma mina famosa, trazia pro Mestre Suco pra comer italiano, tomar açaí de 500. Ué? Aí ele não pode? Vocês são muito retrógrado, mentalmente falando. Só com farinha, com bode. Na moral, dá um like só por esse início aí e vamos pro chutes. Bode, na moral, você é talento. Vocês é demais. Esse aqui vai em mim. Pega aí. Vamos lá, onde vai ser a primeira colocada? Pescoço. Ah, vai se fuder. É, colocadinho no pescoço. Vai, um só. Um. Ai. Não dá. Esse é um é só. Ruim? Esse é um só. Foi do lado. E aí? Tá tirando? Mano, isso aí eu não tenho coragem de fazer. No braço eu ainda tenho coragem de fazer, mas aí eu não tenho não. Qual é, mano? Isso aí dá uma... Caralho, sei lá, velho. Não sei nem explicar, mano. Tenho coragem não, mano. Que isso, só dois, cara? Só dois. Ai. Mano, é ruim, hein? Não dá. Essa camisinha assim é muito boa. Como você, né, pai? Convidado, você tem que fazer as honras. Quero que você, o bode tire, bode. Batata. Vou ligar um. Calma. Oh. Um. Dá pra ir mais? Cãibra na hora. Calma aí também, né? Quatro. Ele quer tirar. Olha lá, pegando, ó. Olha lá, na ponta do pé. Olha. Se tremendo inteiro. Ah, e aí, mano? Como é que eu corro? Eu também não sei. Ué, que loucura é isso, mano? Não tem como não, cara. Que isso? Como é que vai chutar com esse bagulho? Bora, guerreiro, acredita! Mete um golaço. Eita, não dá, ó. Não dá pra chutar. Próximo! Bora, pega pra mim aí, vai. Vai, deixa eu escolher pra você, mano. Tem que ser algo diferente, deixa eu ver. Na cara não, pai. Pra não estragar o velório. Quem que escreveu isso aqui? Só de curiosidade. Júlio. Deixa o Brasil ver. O Júlio, ele tem uns picos de analfabetismo de vez em quando. Aí olha o que, que ele escreveu. Descubra o que está escrito aí, Brasil. Quem conseguir traduzir aí? Anne Braga. Não sei, a minha cabeça, ela tem, enfim, ela problema. Tem, foi no meu lembrado. Bom, antebraço dá pra deitar nele. Ah, aí é suave. Suave. Mesma coisa que chutar normal pro gol. Mesma coisa, mano. Nossa senhora. 15, vai, ó. Pô, e pior que é esse braço aqui que dá um impulso pro chute, olha lá, né, mano? Ah, olha o dedo. Olha lá, opa. Mas aí tu chutou mal. Bate o bracinho. Gostei da pose. O pior que o Igor é bom goleiro, né, mano? Bom goleiro, Igor, mano. Bom goleiro, Igor Rezende, rapaziada. Eu vou aderir. É cabeça erguida. Passada de jogador. Pedi um bagulho pra comer. Tira, você vai morrer, vai perder o braço. Pega aí. Você se fudeu, tá? Ele tá todo felizinho ali, ó. Nossa, vai. Vou colocar devagar, calma. Mas vai devagar, caralho. Vai de um em um. É. Ah, ele vai chutar fogo? Olha lá. Caralho, tá pegando meu dente, cara. Ai, caralho, tá batendo tremendo meus dentes, caralho. Tá me dando olho. Rápido, antes que a cara cai. Golaço! Falando, pô, isso aí não muda nada não, mano. Isso aí só muda na hora de chutar se for na perna. Ah, que isso, cara? Tira!
Ai, caralho, nossa. Ele jogou meu ovo. Mano, tava pegando meu dente. Daniel, você tem que ir. É isso? Eu tenho que ir, família. Fechou? É. Daniel, pelo bem, pelo bem da último chute? Eu quero. É, então aí você vai escolhe. Com... pescoço. Vai lá, já posiciona a bola. Cara, pra não... Isso aqui é loucura, mano. A internet tem que dar o like nesse momento. Vou dar o primeiro, ó. Dá pra ir mais? Chuta não, não vai mais não, chuta pô. Que eu vou segurando, vou mais não, não, eu vou segurando. Eu tô gostando desse momento, irmão. Um momento, tipo assim, crucial na minha vida, que eu nunca vou me esquecer, tá ligado? Parece uma marionete. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Vai. Caralho, tá com uma rampa no pé, filho. Não tem problema. Que isso, é tudo pro alto. Sei, agora, só de você vir participar aqui, gravou dois vídeos, vocês vão ver esses vídeos aí em breve. Obrigado, mano. É, mas amo vocês, sem palavras, tô muito feliz. E obrigado agora nós vamos mandar o treinão junto, hein? Valeu, isso, próximo vídeo, vamos. Lá em casa. Tchau, família. Peace of mind. Hã? Panturrilha. Panturrilha. Eu esqueci de errar. Que beleza, Julião. É isso. Mano, tem um bicho já pega ele, pousando já na sua panturrilha. Tem de pelo aí também, malandro, vai ficar tudo na cola. Opa. Que legal que ele tem. Olha lá como dobra, ó. Dá pra ir mais? Acho que tá bom, pô. Ih, caralho, tira. Tô bem. Vai tirar com a mão, vai ter os dedos. Gentil dele pra tirar. Como é que você vai usar isso aqui? Olha já isso, era, irmão. Ah, se lascar que aí já é pelo dos outros também. Não. É, ninguém tem pelo assim. Ele já quer se exibir da culpa. É uma mistura de Wolverine com lobisomem. A gente já falou isso pra você. O que você quer que venha aqui? Quero que venha na cabeça do meu rosto. Ah, FDP Silva. Ele é bom goleiro. No rosto. Ah. Isso vai ser interessante. Nossa, sua cara não travou não, né? Eu morro não, medo, não, cara, relaxa. Travar. Aí tá bom. Sei lá, nossa, é tá aqui incrível. Mesmo? Tá incrível. É. Você sabe o que eu tô lembrando, mano? Quando o Falcão jogou a final da Copa do Mundo de futsal contra a Espanha. Um paralisia facial e ele acabou com o jogo. O rosto dele só mexia, sei lá, 35%. De um lado, ele acabou com o jogo, o Brasil foi campeão com o gol dele. Nossa, bizarro. Confia. Vai dar tá desligado. Vai, um. Ó. Nossa, o dente dói. Dói, né? Agora você sabe como é que é, né? Ai, dói dente, né? Olhei na boca. Ai, vamos logo, não, vai chutar, não vai chutar. Não fala nada. Vai aumentar um ou não? Não, meu Deus. Vambora, cara. Não consigo. Pra mim não dá. Pra mim não dá dano, não tá dando. Eu não consigo me falar, cara. Ai, tua outra. E ele ai. Foi buscar ainda. Aumenta ai. Dois, moço. Não, não consigo. Não dá, eu tô... Ai. Não muda nada, não muda muita coisa. Olha o olho, mano. Ai. Nossa! Que isso, tá louco? O babão! Ué, mano, que isso? Ai, caralho! Que isso, tá louco? O babão! Ai, caralho, mó golaço! Ai, mano, é ruim. Tá sangrando, não tá? Eu tô falando, eu tava mordendo na bochecha. Olha, ó. Luz de sangue, não, mas eu tava mordendo, mano. Ah, mano, vamos fazer todo mundo no rosto. Vamos fazer no rosto, foda-se. Que isso, mano, os caras tão brincando com o bagulho. Oh! Que isso. Já aconteceu com o Cielo? Ainda não, mano. Ainda não. Mas no mês que vem... Tô brincando, tô inventando. Agora eu tô falando sério, estou inventando. Mas, pô, eu gravaria com ele pro Reversão na hora que ele me chamasse. Acho muito foda. Todo canal de futebol assim, eu acho maneiro, mano. Tá mordendo mesmo. Eu tô falando. Cara, desliga pra colar que tá dando choque. Mano, é muito ruim. Eu mordi tudo minha boca por dentro, mano. Tô mordendo tem barba, tem que aí, ser mais assim aqui. Assim vai ficar melhor, que não vai pegar tanto no vai peito. Vai pegar lá. Nossa, desmaia, caralho. Você é louco? Aqui desmaia. Como, viado? Aqui não, no, na massa encefálica aqui, velho. Dá um zoom aqui. É, tem um corte realmente aí de mordida. Calma, vou ligar. Ah, cortezinho, suave. Que isso? Tá meio tomado. Nossa, isso é muito forte. Aí, agora tá no... Dois. Ai, caralho. Bora. Eita, peste! Não é testa não, caralho. Tá doido. Tu botou foi pra caralho. Assim nele. Não, um. Uma porra. Foi um só, foi um. Bota em tu, pato. Vê essa namorada. Eu coloquei. Mas não nessa mesma voltagem, é não. É mesmo, foi no porra. Um, dele foi no dois. Pá. É mesmo, tá ruim. Tu é doido. Eu quero mais não. Tá diferente esse aqui, mano. Não. Ó. Não tá, eu tô falando. Não, isso aí não é, eu tô... não é normal. Tá desregulado isso aqui. É, bem que você falou. Ninguém acreditou no outro quando ele falou. Não, eu tô preparado pra tudo, mano. Vai na confiança que eu sei que você é bom. Vai dar bom. Ai, ai.
que isso? Ai! Ele tá diferente. Nossa, ele mano! Tá não, você joga o bagulho na minha mão. Faz cabelo. Nossa. Fica preparado pra você tirar. Ah, mano, eu não brinco com isso aí, nem que me paguem. Papo reto mesmo. Só se for mais de 10 mil reais. Que aí também, tudo tem um preço, né? Eu vou ficar me fazendo de maluco? 10 mil reais, eu brinco. Vai. Joga no câmera. Chega, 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 chega. Por favor, põe no replay isso aí, câmera lenta, a carinha dele tirando. Esse aparelho não dá choque. YouTube não precisa tirar monetização, não precisa restringir o vídeo. Não é choque. É um aparelho de massagem. Perfeito. E lembrando também pra você não fazer essa merda em casa. Bom, foda, comenta aí. Foda. Angelina Jolie, se você assistiu até aqui. Me segue no Instagram, @cocielo. @igorresende12 e @.rinafera.com. @ipedrogui. Isso aí é pra fisioterapia, não é? @leandrocalango. 2 horas. E tchau. É isso. Junto, mano. Acabou, todo mundo acabou, com a cara torta. Agora eu preciso de gelo na cara. Nossa. Aqui. Preciso de alguma coisa que desregule a minha cara. Tô me sentindo um quadro do Romero Brito.